Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal Plantando com Amor. Quem está no canal pela primeira vez, o meu nome é Cléria e hoje eu vou compartilhar com vocês algumas plantinhas aqui que estão muito lindas. Uma delas é essa belezura aqui, ó, é a Raconro. Ela vai vir flores, ó, ela tá criando arte floral. Tá lindona. Essa também aqui é minha aluna. Como é que tá linda a coloração? Belíssima, né? Muito bela. Mas algumas suculentas minhas morreram, muitas. Devido a ter ficado muito tempo com meu pai internado, né, no hospital. Algumas morreram e outras não. Esse cactuzinho aqui também tá bonito, ó. Muito lindo. Ele dá flor amarela. É o farol de Lenny House, esse aqui. Aqui é a Echeveria Gila. Tá bonitinha, tá em vasinho de barro. Essa também é uma Gila. Tá linda, maravilhosa. Essa belezura aqui, que eu florei, né? Os cactos não morrem, né? Com facilidade assim quando fica seco. Ao contrário, aí que eles começam mesmo a florir, né? Porque eles ficam estressados, né? E aí, esse aqui tá lindinho, ó. Ele veio duas flores de vez e eu não deu tempo pra fazer vídeo. Mas agora ele tá lindo, ó. Dá pra fazer com essa daqui. Muito lindo. Tem outros aqui também que tá vindo flor. Esse aqui, Eugenio Calício também. Esse aqui é pequenininho, tá vindo duas flores de vez. Esse já floriu, tem as flores rosa, tá vindo de novo. Aqui também é gimnocalício das flor branca, esse. Esse daqui, ó, ele estressou tanto. Ficou murchinho de um lado, mas olha a quantidade de flor que ele tá vindo. Muita flor mesmo. Ó. Impressionante. Muito linda. Então é isso aí, pessoal. O vídeo é rápido. Vou compartilhar com vocês algumas das minhas vidas aqui. E agradecer aí a todos que estão se inscrevendo no canal. Meu muito obrigada a todos que estão se inscrevendo no canal. Aqueles também que assiste o vídeo, vê o vídeo, mas não deixa seu like, não compartilha, não comenta. Eu agradeço da mesma forma. Que seja todos vocês, eu agradeço. Aqueles novos inscritos que estão chegando, quem já é inscrito, que está comigo no canal até agora também, eu agradeço. Eu muito obrigada a todos vocês. Quem quiser se inscrever no canal, se inscreva, deixe seu like, faça seu comentário. Estarei respondendo todos, se possível. Não esquece o like, que é muito importante, seu comentário é muito importante. Se gostou, é claro que ninguém é obrigado a deixar like nem comentar, mas se gostou, por gentileza, não esqueça o seu like, que é muito importante. Quem tem canal no YouTube também sabe que é importante o like, o comentário. Então, eu agradeço a todos aí que puder assistir o vídeo todo e deixar seu comentário. É muito importante. Meu muito obrigado e que Deus abençoe todos vocês. E até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Beijos.